Meus amigos que assistem os vídeos do Chico Coeb, obrigado. Obrigado por você estar com a gente, obrigado por você fazer parte do nosso trabalho. A menina começou a chamar ali, viu? Na hora que começa a fazer o vídeo, vai dar. É isso aí. Estamos aqui, a Tatiane Ramon dizer que tá feliz, né, Tatiane? Tô. Muito feliz. É, sim, que a chegada do Gil, né? É um é sonho. Ajuda. Um sonho bem a ser realizado, né? Porque se não fosse sem a ajuda das pessoas, ninguém. Um sonho quase realizado, né? Tão cedo. A gente nesse momento também quer agradecer o nosso amigo Paulo da Austrália, né? Que mandou essa grande ajuda pra vocês aí. Iniciar um sonho. Faz quanto tempo você começou o Baldama ali, Manel? Tá com 4 anos. 4 anos, que você já tinha falado no outro vídeo, né? E nunca que tinha arrumado dinheiro pra comprar um tijolo, né? Depois disso, gastou toda a reserva que tinha, né? E agora tem esse amigo nosso que mandou essa grande ajuda pra vocês aí. Espero que logo esteja começando a fazer essa casa, Tatiana. É, Chamar o mutirão, que nem já repito, vocês têm caixa aí, R$440, né? Esses R$440 dá pra comprar cimento quase pra levantar a casa, né? Uhum. Só que tá faltando um pouco de ferro, um pouco de até o barro pra levantar mesmo, né? É. Mas a gente vai, com fé em Deus, vai dar certo, Tatiana? Vai, sim. Consegue, né? Uhum. A Tatiana tá sempre otimista, né? É. Tem que ser assim mesmo, otimista pra... Para as coisas dar certo, viu? É, sim. Porque você já pensou, Marlon já teve, né? Que comprar... Marlon já teve aqui. Será que ia conseguir comprar um tanto de material desse? Tão cedo, né? Trabalhando em diária. Uhum. Trabalhando em diária, diária de R$30. É, que é só até meio-dia mesmo, né? É, só dá de comprar mal de comer. Mal arroz e feijão, né? É. É isso aí. Aí o Manel tá aqui e já disse que já começou a tirar umas palhas para tentar dar uma arrumada na casa, né? O menino de que dinheiro aí. Quero ajudar ele a tirar isso. Estão me ajudando também para cobrir a casa. O menino é por conta dele, o trabalhador que traz. Tá pagando 50 contas também dia por menino. É, né? É. Quem é o... O Ricardo, lá da Palmeira. Ah, é um rapaz, um colega de vocês aí, né? Que tá dando uma força para cobrir a casa de palha enquanto a gente dá o início aqui. Que o mutirão todo dia pergunta aqui de quem vai fazer a casa da Tatiane, viu? É. Eu também. E você também tá ansiosa, né? Tô. Para dar início nessa casa, para ver... Como é que vai ficar? E a gente, eu espero que até o final do mês a gente começar essa casa aí, viu? É. Antes do Manel cobrir a casa, né, Manel? De palha. Mas tem que ser coberta a casa de palha porque já começou a chover. Inclusive, o tempo de chuva promete mais chuva hoje, ô Tatiane. Vai ser coberta no dia 21 agora. É, né? É aquele dia que a gente vai pra cá. Foi um dia que a gente passava um dia aqui, um dia que deu uma chuva grande. Foi? Aí tem dinheiro que tava se molhando no salpente aqui da frente. Aí foi e falou que o Manel quer cobrir a casa. Que requer. Arruma os meninos lá e nós tiramos ela aqui e cobre. Eu já queria cobrir era sábado agora. Domingo? Era domingo. Mas o batizado não ainda não. Aí a gente vem gravar, é o dia da gravação da coberta da casa, viu, Tatiana? Né? Aí os seus amigos vieram aqui justamente no dia da chuva, eles viram que tava molhando muito. Foi. Aí eles pediram pra vocês que. Foi, falou assim, mano, que quiser cobrir essa casa. Eu arrumo os meninos lá. Nós tiramos pai e cobre. Ele tá mais doido pra cobrir a casa que eu, porque se for não tirar a palha sozinha, passar mais dia. É, né? Que aí em cima tem um plástico, né? Mas o plástico já tá quase se desgastando tudo, já, né? Ah, nasceu também. Na hora de venda, esse plástico aí falta sair da lapada aí. É, né? Eu sei como é, que o vento vai, o sol vai ressecando ele, aí o vento chega e rasga ele, viu, Tatiane? Uns pautinhos em cima, o vento já tirou de cima. Mas vai dar certo, a gente vai torcer muito que logo inicia a sua casa aí e... O Marlon já teve, que pra mim eu acho que o mais difícil é o tijolo. Não sei por que eu acho que o mais difícil é o tijolo. Porque tem muito de uma vez, só que tem que comprar, né? Você vê aqui, ó, todo de tijolo aí, ó. São 5 mil tijolos. Uhum. É muito tijolo, viu? É muito. Esse é um presentaço, ai Maria. A pessoa, um amigo da gente tão distante, que só conhece a gente através desses vídeos, e manda uma doação dessa de 5 mil tijolos, né, pra sua casa. Coração bom, né? E o dia ele mandou dinheiro para 5 mil tijolos e ainda sobrou 220 reais para comprar de cimento. Você entendeu? Você já pensou? São as pessoas do coração bom, que nem de Tatiane, viu? Uhum. São as pessoas que torcem pela gente, Tatiane? É. Torcem pelas pessoas que eu nem repito falar. Se as pessoas passam a gostar da gente sem conhecer a gente pessoalmente, mas passam a gostar da gente, viu? Acredita na gente, viu? Uhum. É, não? E você tem mais alguma coisa a falar? Eu? É. A Tatiana, lembrando que a Tatiana é meio tímida, né, Tatiana? É. Mas
Assim a gente começa a fazer os vídeos, eu tô achando a vontade de você, que você dá, consegue falar ainda, né? Tem gente que nem, tem gente que nem fala. É. Né? Mas é isso aí. Obrigado aos nossos amigos que nos assistem, né? Obrigado para os amigos compartilhar nossos vídeos, viu, Tatiana? É, sim. Eu agradecer, né? Agradecer a todas essas pessoas, que nem eu repito falar, essas pessoas que fazem um trabalho por trás das câmeras, que é de compartilhar os vídeos, viu? Uhum. São as pessoas que também torcem que o canal cresça, viu? E a gente fica feliz por isso. Quanto mais as pessoas entrar no canal, o canal vai ficar mais forte e vai chegar em mão de mais gente. Por isso que a gente fala, chegar em mão de mais gente que tem vontade de ajudar e não sabe como fazer, viu? Por isso que a gente pede para compartilhar os vídeos. Você assiste os vídeos? Seus vídeos assiste? Assiste. Você gosta dos comentários? Não, dos comentários eu gosto. Né? Gosta? Pois é isso aí. São aquelas pessoas que fazem esses comentários bons, que deixam a gente otimista, as pessoas que torcem pela gente, viu? Acredita no trabalho e diz que vai dar certo, Tatiane. Que eu acredito que vai dar certo, em nome de Jesus. Vai ficar aqui a torcida para que vocês consigam a casa de vocês, viu? Porque se faz 4 anos com o baldãozinho bem ali, ó, feito lá, ó. E não teve ainda condição de comprar um tijolo, né? E agora apareceu esse anjo aí que enviou essa doação, um tijolo da sua casa. A pessoa tão distante, mas acredita na gente. É, porque nem conhece, a gente ainda mandou ainda. São as pessoas que não mede esforço para ajudar o próximo, viu? Uhum. E a gente aqui só agradece essas pessoas. Por conta dessas pessoas é que esse trabalho está sendo feito, viu, Tatiana? É você e outras pessoas sendo ajudada por conta dessas pessoas que acreditam na gente, viu? Uhum. Inclusive, agora ele está fazendo mais casa. Eu, outro dia que eu comecei esse canal, eu digo, rapaz, será que um dia eu vou conseguir fazer uma casa? E eu já estou conseguindo fazer 8 casas, viu? Eita, em nome dessas pessoas que nos assiste e acredita na gente. A gente já fez essa pessoal manda essa doação aí para fazer casa, realizar sonhos, né? As pessoas que sempre estão procurando realizar sonhos. Uhum. Assim como de você e de outras demais. É. O Manel foi ali olhar o menino tá chamando, né? É. E você já almoçou hoje? Não, ainda não, né? Ou já? Não, ainda não. Mas tem o que comer, tem? Tem, o Manel ficou fazendo com a torrinha do serviço. Ah, tá, como é que tá de cesta básica aí? Tá, tem ainda. Ainda tem ainda da cesta básica ainda? Vocês estão economizando, né? Não, é porque assim, quando o Manel pega dinheiro, ele vai... Ah, porque a gente também lembrando que depois de a gente começar a fazer os vídeos com o Manel, a gente tá sempre procurando dar uma força pra ele, né? É, arrumando a diária de serviço, até nessas construção mesmo, né? A gente tá sempre procurando dar essa força pra ele, né? Pra ele conseguir comprar a cesta básica, né? É, sim. Aí quando pega no dinheiro e compra o que tá faltando. É assim. É isso aí, o propósito da gente é esse mesmo, é ajudar, porque tem se falando para as nossas amigas que nos assistem, o mutirão ele deixa a casa na altura do teto, né? Uhum. Aí depois de alguma coisa que acontece, que vem para a doação para casa, a gente, as doadoras mandam e a gente consegue pagar um trabalhador e o Manel tá no meio dessas pessoas que tá sempre procurando dar força, né, Manel? Tô. Para... Dá. Graças a Deus tem um outro aí querendo me ajudar. Tem, né? Tem um menininho aí, já falaram que um dia que você pode vir pra cá. Pra cá? Pra risar, enfim, vai dar pra gente, entendeu? Pra fazer, construir e levantar a casa, né? Pra construir. É, breve aí com fé em Deus, já vamos começar essa casa aí. Tô faltando poucas coisas pra gente começar, né? Comprar o ferro, comprar mais barro pra levante. Mas vai dar certo, viu? Só acreditar que... Já deu certo, mas longe teve, né? É, sim, mas longe tem, tá aqui o tijolo aqui, ó. Tá aqui o tijolo e a Tatiana feliz, né, Tatiana? É, sim. Felicidade nova. Imagina quando essa casa começar ali, como é que você vai ficar de alegria, viu? Nossa, vida nova. Vida nova, né? É, isso aí. E a gente só tem muito a que agradecer a todos. Essas nossas parcerias, viu? Uhum. Amigos, parceiros. Amigos, parceiros que faz isso, que faz sonhos ser realizados, viu? Assim de vocês que de outros demais. E meu muito obrigado a todos. Tchau, Tatiana. Até o próximo vídeo, viu? Tchau, até o próximo. Breve mais vídeo aqui da Tatiane, que ela já disse que vai fazer beiju, fazer bolo, tirar, quebrar coco. Tem um tambor ali pra fazer o forno. Ah, é mesmo, ali tem um tambor, que eles arrumaram um tambor, ó. Fazer o forno de tambor, né? Olha. É, só falta colocar os ferros dentro. Colocar os ferros pra fazer... Aí,
fazer o... É, faz tipo um pilar, né, Manel? Assim, é, pra montar ele. Cobre de barro. É tu mesmo que faz, é, Manel? É. O pilar é tu que faz, é? Aí só falta soldar lá, né? Só leva pra mim soldar, precisa. Pra Tatiana fazer bolo aí, bolo de goma. Eita, é. Mas bolo de goma. Que tem que sair, né? Mas você já fez, não fez? Faço. Então pronto. Bom, não, mas... Mas dá pra comer, né? Dá. Então tá bom. Isso aqui é importante, isso aqui é importante, porque a gente também acredita que essas pessoas uma hora arrumam uma renda, entendeu? A pessoa, você fazer os bolinhos bem pequenos para vender 10 reais um bolozinho, você vende... Eu pensei, eu digo, manda mais, eu disse, não, mas vai tentar fazer aqui, eu acho, por aqui não rende não. Vende, mulher, ninguém pode pensar nisso. Você vê aquela mulher, o... São Tanozinho, como é o nome dela? Toda terça, eu não sei se é toda terça. E outra coisa também, Tatiana, hoje nesse mundo das redes sociais é a coisa mais fácil o cara vender essas coisas. O cara anuncia lá e tem que saber usar essas aí que dá tudo certo. Pois é isso aí. Breve mais vídeo aqui, meu muito obrigado e até o próximo vídeo. Tchau, Tatiana. Tchau. Até o próximo vídeo.